com barulho na suspensão, tá, pessoal? Então eu pedi para os mecânicos técnicos pararem de desmontar aqui, tá? Eles desmontaram só um lado para estar mostrando para vocês o que está ocorrendo aí, tá, pessoal? Tá vendo que esse lado está sendo a parte de amortecedor, bandeja, tá? E esse lado aqui também a gente já fez a remoção somente da bandeja, tá? O amortecedor e as bieletas ainda deixei aqui para quê? Para mostrar para vocês aí, ó, pessoal. Olha a bieleta, a situação que já tá desse lado, tá? Mole, totalmente mole, tá? Eu vou mostrar para vocês aqui os itens que a gente já desmontou, tá, pessoal? Então aqui, pessoal, são as bandejas, tá? Olha a situação que tava a bandeja do veículo, ó. Totalmente borrada, totalmente estourada. Olha essa aqui também, ó, pessoal, ó. Olha aí, totalmente estourada, tá, pessoal? E ambos as buchas, tá? Olha essa aqui também, ó. Vendo estourada aí, ó, pessoal, tá? Ambos as buchas. Deixa eu mostrar, ó. Olha essa que tá? Então, pessoal, esse veículo tá fazendo um forte ruído, tá? E a gente detectou as bandejas. Efetuar a desmontagem das bandejas. Podem ver aí o óleo do amortecedor, ó. Tá conseguindo ver aí, ó, pessoal? E ele sem ação já, ó. Ele não retorna mais, ó. Tá vendo? E olha o óleo que ele tá já escorrendo aí. Então esse amortecedor acabou estourando o original do carro ainda, tá, pessoal? Os kits aí do amortecedor também vão substituir a situação do rolamento aí do kit, tá? Então os kits do amortecedor também vamos substituir, tá, pessoal? E também as bieletas. Olha a situação que está as bieletas desse veículo, pessoal. Ó, essa aqui, ó, até legal, ó, durinha. Agora, porém essa, pessoal, ó, molenga aí, ó, com folga aí, ó. Vou fazer a folga aí pra vocês, pessoal, vocês viram? Tá vendo? Com uma folga grande aí. Então, pessoal, você tá procurando um reparador automotivo aí com excelência aí, parte de suspensão, injeção, motor, pode entrar em contato conosco, tá, pessoal? Estamos os melhores especialistas aí do mercado, tá? Fazer esse tipo de serviço, tá? Barulho, ruído, tudo isso aí a gente tem os melhores profissionais. Só você está se direcionando em qualquer uma das nossas oficinas, tá? Então curte, comente, compartilhe aí, ajuda a gente no nosso canal, tá bom? E eu vou passar para vocês depois desse veículo com as peças novas montadas.